Bom dia, galera. Bom, vamos lá, vamos continuar com o nosso gameplay de 7 Days to Die. Bom, galera, são 6 horas da manhã. Eu passei a noite farmando. Eu passei na mina, né, minerando, pegando ferro, pegando pedra, porque eu pretendo fazer aquele meu castelo, aquela torre lá de concreto, galera. Ó, passei a noite lá embaixo pegando pedra. Eu vou mostrar para vocês a minha torre. Olha só, galera, essa é a minha casa. Vocês lembram que eu tava no deserto? Só que não é mais deserto, galera, ó. Eu plantei umas árvores e elas já nasceram. Aqui é muito rápido as coisas. Olha só, galera. Olha, fiz essa torre, tipo uma torre, só que eu fiz de quê? De cobblestone. Ó, fiz essa ponte pra subir lá em cima e o zumbi não me pegar. Vou mostrar pra vocês, galera. Ó, fiz aquela torre. Lembra aquela minha estruturazinha que eu fiz? Coloquei a workbank que eu tinha achado. Pois é, aumentei a estrutura. Fiz um tipo uma torre, uma caixa d'água. E fiz esse tipo esse um viaduto. Parece um viaduto. Com essa descidinha aqui. O que que eu pretendo fazer agora, galera? Eu passei a noite farmando pedra, né? O que que eu vou fazer? Eu vou fazer concreto mix para mim upar esse cobblestone, que ele é meio fraco. Quer ver, ó, quanto que dá ele? Ó, ele é 1500. E aqui no meio que eu já fiz de concreto, ó, aqui é 6000, galera. O cobblestone é 1500 e o concreto é 6000. Então eu pretendo fazer essa torre inteira de concreto. E esse pilar também, esse negócio parecendo uma ponte também, eu pretendo fazer pelo menos esses três blocos de baixo de concreto. Isso aqui também eu vou fazer embaixo de concreto, só embaixo, em cima não. Então o que que a gente vai fazer agora, galera? Eu passei a noite inteira, ó, farmando pedra. Ó, quantas pedras que eu tenho. Então o que que vamos fazer agora? Eu vou farmar. Eu tô com meu machado aqui. Vou pegar um pouco de madeira. Opa, essa tá nova. Eu vou pegar, galera, as árvores que já estão bem desenvolvidas. Ó, essas aqui tão grandes. Ó, 1200. Eu vou pegar um pouco de madeira, porque eu pretendo fazer spike. Eu vou pegar um pouco de madeira porque eu pretendo fazer spike, pessoal, e cercar aquela minha torre. Deixa eu abaixar. Que eu sou cagão, né, galera? E eu preciso fazer uma torre de concreto rodeada de spike para mim ficar sossegado nela. Então eu vou pegar um pouco de madeira, fazer um spike.
Deixa eu abaixar, galera. Sempre peguem madeira baixada, porque aí os zumbis não detectam você. Você estando em pé, ele te vê. Ele vai escutar o barulho da madeira sendo quebrada e ele te vê. E você abaixado, batendo, ele vai olhar e não vai te ver porque você vai estar abaixado. Ele vai ficar indeciso, ué, eu tô escutando barulho e não tô vendo ninguém, nenhum vivo pra mim comer. Então eu pego, sempre que eu vou pegar madeira, galera, eu pego abaixado. Esse jogo, eu não sei por que razão, ele me mandou ir lá no tal de trader. Eu fui no trader. Essa é pequena. Eu fui no trader, galera, e o que que aconteceu? Eu fui lá no trader. Acho que faz parte da missão, você ir no trader. Só que eu fui lá sem dinheiro, porque no começo você não tem dinheiro. Eu fui lá e dei um oi pro cara. E o cara, aquele cara que fica lá, ele compra as coisas, galera. Ele compra as coisas da gente. E eu não sabia. Se eu soubesse, eu tinha levado bastante tralha pra vender pra ele. Olha só, pessoal, quando você abaixa, você fica indetectável. Essa é a última árvore, pessoal, tenha paciência. Ó. A hora passa rápido, galera. Já são 7:30 agora. Pronto. Chega de madeira, né? Opa, eu vi um ninho. Ah, não é não, é impressão. Quando você derruba a madeira, você ganha a semente dela. Ah, você já planta, né, galera? Pode plantar sem medo. Então, como eu tava falando, esse jogo, ele me mandou ir lá no trader. Aí eu fui. Só que chegou lá, não tinha dinheiro para comprar nada. Não tinha levado nada para vender. Mas pelo menos foi bom numa coisa. Eu peguei madeira, galera. Eu peguei madeira. Deixa eu ir pra casa. Eu tô meio indeciso. Sobe, Marcão Burro. Então, galera, eu peguei um pouco de madeira e pedra. Olha quantas pedras eu peguei, hein? Eu vou ficar com um pouco, porque eu vou pôr na... Eu vou pôr aqui, galera. Oh.
Olha só, deixa eu fazer um pouco de wood spike. Deixa eu procurar, né? Aqui, galera, vou fazer desse. Trezentos e sessenta e oito é muita coisa, né? Deixa eu fazer só um 100 para começar. Vamos lá, pessoal. E eu já vou pôr lá fora, hein? Olha só como que ele é. Eu vou pôr lá fora, pessoal, esses espinhos, porque eu não quero saber de graça. Olha só, galera, peguei um monte de tralha. Deixa eu pegar comida. Deixa eu levar essa vela. Deixa eu tomar um desses. Nunca mais tomei uma vitamina. Enquanto faz o spike, deixa eu pegar isso também, que isso aqui é fundamental, galera. Ah, é. Deixa eu comer. Fiz uma carninha aqui e eu vou comer. Eu vou comer, galerinha. Vamos lá, o dia tem que ser lucrativo hoje. Passei a madrugada do dia 6, galera, farmando pedra. Passei a madrugada do dia 6 farmando pedra e ferro. Deixa eu fazer um pouco de concreto. Vocês vão ver eu. Olha só, galera, vou fazer um pouco de concreto mix. Ah, precisa de cimento. Mas eu tenho um pouco aqui, galera. Antes do anoitecer, eu deixei fazendo um pouco aqui. Vamos lá, vamos upar o nosso. Vamos upar a nossa torre. Ué, o que aconteceu?
Por que você não quer fazer? Não tô entendendo, galera. Essa aqui não quer fazer? Sabe quanto isso tem de 1.500? Como assim você não quer fazer, mulher? Será que bugou, galera? Essa aqui fez todas. Pera aí, galera. Pode estar danificado. Então eu vou precisar de um pouco de Cobblestone. Eu preciso de um pouco disso, hein, galera. Deixa eu ver quantos que eu posso fazer. É muito. Vou fazer só 200. É disso aqui que eu preciso, galera. Esse negócio está danificado, por isso que não tá. Ah, bom. Tá vendo, galera? Por isso que ele não tava deixando. Vou fazer essa torre, galera, de concreto, mas eu não vou, não confio nela ainda. Espero que dê tempo de secar. Deixa eu fazer isso aqui também, galera. Esses três. Que o zumbi vai querer bater nisso. Nossa, galera, acaba rápido as coisas aqui. Não, mas tá bom, vamos pôr os spikes. Vou encher de spike aqui, galera. Opa, cuidado, Marcão, para não se machucar. Vou colocar spike aqui, galera. Encher isso aqui de spike, mas eu ainda não vou ficar aqui. Porque vocês vão ver o... Estou fritando zumbi. Vocês vão ver a ideia que eu tive, galera.
Eu vou mostrar para vocês como vence a horda de zumbi sem precisar. Muito trabalho, muita canseira. Essa é a melhor parte do jogo, pessoal. Fazer as armadilhas para esses bichos. Bom, deixa eu. Isso aqui é um upgrade que a gente dá, hein, galera. Você vê que ele fica mais escuro, ele fica mais resistente. Opa, eu sou meio burro, galera. Vamos lá que a hora tá passando. Eu vou pôr pouco espinho aqui, galera, porque eu não vou ficar aqui ainda essa noite. Essa noite do dia 7 eu não vou ficar aqui porque eu tive um plano mirabolante. Vocês vão gostar muito do meu plano. É bem legal, galera, o país. Galera, eu não tô falando muito porque eu tô concentrado aqui e eu tô quietinho para ver se eu escuto zumbi. Porque é um pouco difícil, galera, você jogar comentando. Ó, os zumbis chegar aqui, eles já vão se ferrar. Esse Zud é meio rebelde. Sai daí, Marco. Ele é meio rebelde, pessoal. Esse Zud, o Frame. Deixa eu upar logo. Vou
Viu, pessoal? Porque eu plantei árvore aqui. Porque para você fazer esses spikes, você gasta muita madeira. E para você upar, você gasta mais ainda. Espero que não venha nenhum zumbi aqui. Vou trabalhar, galera, aqui. Vou trabalhar aqui mais ou menos até umas 8 horas. 8 horas eu vou lá para a cidade. A minha técnica para derrotar o zumbi vai ser lá na cidade. Olha, eu sou meio burro. Vou colocar pouquinho, galera, porque eu não vou ficar aqui ainda, então eu não preciso colocar bastante. Quando eu for ficar aqui, aí eu encho bem mais. Opa! Olha, galera, a minha torre vai ficar bem segura. Ó, aqui embaixo praticamente tá tudo de concreto. Essa ponte não tá ainda de cobblestone, nem essa subida. Essa rampa aqui, ó, não tá de concreto. Nem essa ponte aqui, mas a parte de baixo da torre tá todinha. Todinha de concreto, galera. Olha, o dia tá rendoso, hein? Essa é a noite do dia 7, pessoal. É a noite que a horda vai atacar. Aí você tem que fazer as armadilhas. Ó, aquela casa ali, pessoal, é fraca. Se eu pudesse, eu ficava nela. Mas aí o zumbi vai derrubar ela e vai me matar. Então, eu tive um plano, eu vou botar em prática e vou mostrar para vocês como vence o zumbi. Como vence a primeira horda de zumbi. Eu tava vendo esse jogo, meu primo jogando. Nossa, pessoal, dá medo. O céu fica vermelho. Sai daqui, Matinho. O céu fica vermelho, galera. É horrível. Eu deixei esse negócio aqui. Eu não sei por que motivo. Mas deixa eu rodear ele de... Não custa nada.
Pessoal, assistam o meu vídeo aí, viu? Comente com os amigos, dê uma força aí pro canal, galera. Postem ele aí no, nas redes sociais, Facebook. Dê uma força aí, viu, galera? Você não vai perder. Eu vou ficar muito grato com vocês. Galera, isso gasta demais. Eu fiz aqui, ó, esse pedacinho eu vou deixar, hein, galera. Esse pedacinho eu vou deixar porque eu posso me machucar ali quando eu for subir. Eu vou deixar um faltando ali. Eu sou meio burro. Eu tenho certeza que se eu pôr um espinho ali, eu vou me machucar. Nossa, tá ficando bom, galera. Minha armadilha tá ficando da hora. Então, como eu tava falando, pessoal, dei uma força aí pro canal do Marcão. Comente com os amigos, mostre seus vídeos para eles. Mostre meu vídeo para eles. Quer dizer, ai, eu sou burro até em dar explicação. Porque eu gosto, galera, fazer assim para vocês. Acho bem legal fazer vídeo para vocês. É. Eu vou tirar esse matinho, porque esse matinho atrapalha. Olha só, galera, já deu 2 horas. Só nesse minutinho que a gente tá aqui, ó, já deu 2 horas. Aí você fala, pô, Marcão, pra que essa fortaleza se você não vai ficar aí? Vou ficar, pessoal. Eu vou ficar aqui sim, mas é só a primeira noite. Isso aqui é só um teste. Minha barriga tá roncando, tá me dando fome. Eu vou ficar aqui sim, galera. Vai ser minha fortaleza. Mas eu tenho que fazer um teste, né? Vou gastar tudo, galera. Vou gastar tudo sem dó. Não vou ter dó de zumbi, porque o zumbi não tem dó de mim. Quando ele me pega, ele me mata mesmo. Então, lá na casa eu coloquei normal esses espinhos. Sem dar upgrade, ó. Pode ver ali, ó. Mas aqui eu quero que dure mais.
eu quero, aqui eu vou ficar sem colocar, galera, porque pelo menos nesse aqui, ó, porque eu sou burro. Aqui eu vou subir, ó, eu posso bater neles. Tá vendo, galera? Eu quero que o zumbi venha aqui e comece a morrer. Eu quero que eles venham aqui e já se arrependa de ter vindo. Falar, pô, Marcão. A armadilha você fez pra nós, Marcão. O zumbi é burro, né, galera? Você sabe que um zumbi é burro. O zumbi não pula a janela. Zumbi não abre porta. É burro demais. Chegar algum zumbi aqui, ele vai. Vai se ferrar, galera. Vocês estão curiosos, né? Pra saber o meu plano? Calma, galera. Vocês já vão saber. Acabou, galera. E eu esqueço o nome desse negócio. Aqui, galera. Vou fazer mais 6. Olha só, minha madeira toda foi embora quase. Aí, galera, por enquanto só isso, tá bom. Ó, tá vendo? Por enquanto é isso aqui, galera. Tá bom de madeira. Deixa eu pôr essa madeirinha na forja, galera, porque metade dela. Porque quando eu for lá pra cidade, eu vou ligar essa forja aqui a todo vapor. Deixa eu comer, galera. Olha, tava com um de comida.
Matei um viadinho e fiz esse ovos com bacon. É muito bom, hein? Deixa eu tomar. Uma água. Agora sim, galera, tô bem de comida, tô bem de água. Olha só como a hora passa, galera. É 16 horas agora. Cadê a minha ziuca? Eu tinha pegado uma ziuca. Sou meio burro, eu perco as coisas, galera. Eu tinha pegado aqui uma ziuca. Deixa eu pegar um alquinho desse. Ou não, não. Não que eu tenho cerveja. Ah, é, galera. Deixa eu pegar água. Já que eu tenho um tempinho, eu quero saber onde está a minha ziuca. Yuca. Galera, tinha mais concreto aqui, ó. Nossa, que droga! Cadê minha zuca? Só pode estar aqui. Ah, galera, peguei um capacete de mineiro. Não tô achando. Não tô achando as benditas iucas. Nossa, sou tão boa assim que eu não enxergo a ziuca. Ah, tá aqui, galera. Bom, vamos lá pegar. Olha, pessoal, já deu 5 horas. Esse jogo, ele torce para o seu final mesmo. Ele torce contra você. Vamos pegar um pouquinho de água. A água está ali para baixo. Tem um zumbi ali.
Ainda bem que esse jogo, galera, não tem o. Deixa eu subir, galera. Tem um lugar aqui que eu pus um wood frame. Ainda bem que esse jogo é o 15.2, o Alpha 15.2. Ele não tem tigre, não tem hiena, não tem aranha. É o jogo normal, né, galera? Esse é o jogo normal. Fechar a porta. Olha, galera, até agora não tive sorte com. Esse jogo, ele tá me dando pouca comida. Mas ele me deu pouca comida, mas uns tempos pra cá foi muito bom. Tirar essa água. Deixa eu pôr essa água ali. Olha, pessoal, vai dar 16 horas. Levar só 15. Não preciso levar mais de 15. Ou foi mal, pessoal? Bati no microfone. Mais um pouco então. Deixa eu pôr mais um pouco aqui também. Olha, eu tenho cimento aqui, galera. Eu só não tenho a areia para fazer. Cimento e pedra eu tenho. Deixa eu dar um upgrade. Já que eu tenho, né, galera? Eu não sei se eu faço essa rampa também. Ah, vou fazer, galera. Não custa nada. Deixa eu fazer aqui em cima também. Nossa, o cimento fica pretinho.
chega, o que é que eu quero aqui? Olha, pessoal, 18 horas. Contagem regressiva para a noite sangrenta. Vai ser uma noite sangrenta, cheia de zumbi. Eu não vou ficar nessa casa porque essa casa é fraca. Você pode ver, ó, as paredes é podre. Eu vou fazer 15. Deixa eu pegar isso pra lá, galera. Madeira tenho. Ah, deixa eu tirar esse clay daqui. Comida tenho. Vou levar essa vela para pular. Opa, concreto. Eu só quero andar com básico, galera. Deixa eu tirar isso daqui. Porque se eu morrer, eu não perco. Bom, galera, eu vou lá para a cidade, ó, tá. Vai dar 19 horas. Eu vou indo lá para a cidade, galera. Eu vou pôr água aqui para fazer. Vou pôr a forja aqui para ligar a forja. Deixa eu fazer concreto, cimento. Bom, vamos lá para a cidade, galera. Eu elaborei um plano, eu vou mostrar para vocês. Então, vou fazer essa torre toda de cimento. Essa minha casinha é podre, não vai aguentar eu ficar aqui, então. Olha lá, pessoal. 19 horas. Deixa eu tomar uma cerveja. E a gente já vai lá para a cidade. A cerveja é boa, que ela te deixa com bastante estamina. Você corre, corre e a sua estamina não acaba. Olha só, pessoal. Olha o sol se pondo, ó, que coisa linda. Vamos lá, galera. Eu vou chegar lá, eu vou explicar tudo para vocês. Olha, 19 horas. Nossa, a hora passa rápido aqui, quando você está desesperado. Eu não vou parar pra nada, hein, galera.
essa noite vai ser sangrenta. Eu tô com um cagaço danado. Tô com um cozinho na mão. Eu vou falar pra vocês qual vai ser o meu plano agora, hein, galera? Deixa eu só chegar no local. Eu escolhi um prédio aqui. Ó, um prédio desse. Olha, tá dando 8 horas, galera. Eu escolhi um prédio desse, galera, ó. Ó, tá vendo aquele prédio? Opa, tem barulho de zumbi. Você tá vendo aquele prédio ali? Eu escolhi ele. Ó, esse prédio eu escolhi, galera. Deixa eu subir. Eu coloquei uns frames aqui. Olha só, galera, entrei. Eu já tinha vindo aqui em outro tempo. Quando eu fui dar uma farmada procurando comida, eu já estive aqui. Olha aqui, aqui tinha uma escada. Eu fechei ela, galera. Fechei essa escada, mas eu não tô seguro, né? Porque o zumbi pode entrar pela janela, tá vendo? Ó, você pode ver que as janelas estão estouradas. E ali também, galera, ali tá aberto. Um pedaço do teto ali caiu e o zumbi pode me pegar. Ó, queria consertar, mas não tem. Ah, deixa eu ver se eu tenho wood, hein, galera. Wood frame. Ah, tem 26. Tá bom demais. Então, pessoal, qual é o plano? São 8 horas, olha só. Entrei aqui, nesse prédio. Pro zumbi derrubar o prédio, precisa de muito zumbi, galera. Uns 300. E na primeira noite, não vem 300 zumbi. Só vem 50. Olha só. Estamos no meio da... Ó, estamos nessa cidade. Joyce Uzé de Car. Ah, ali é o nome do estacionamento. Olha só, galera. Estamos nessa cidade, tá certo? Subimos nesse prédio. Bom, então vamos lá. Ó. Aqui nós põe um último. Pra ele não passar. Eu vou mostrar pra vocês, galera. Olha. Você tá vendo essa cama? Eu que coloquei. Qual vai ser a minha técnica? Você tá vendo que eu fiz um quadrado aqui de madeira? Eu fiz um quadrado de madeira. Tá certo, galera? Ó. Fiz um quadrado de madeira. Aí o que eu faço? Coloco minha cama. Coloco minha cama nesse quadrado de madeira. E fecho, né, galera? Pronto. Minha cama tá fechada.
Coloquei a cama aqui. Se o zumbi me matar, se o zumbi conseguir derrubar o prédio e me matar, eu vou aparecer ali. E já vou explicar de novo. Olha só, galera, subi no prédio, subi nesse prédio, ele tá meio detonado. Fiz um quadrado de madeira, madeira reforçada, madeira da boa, e coloquei minha cama dentro e fechei, isolei a cama. Desse outro lado eu fiz outro quadrado, a mesma coisa, inclusive deixa eu reforçar aqui. Desse outro lado, galera, eu fiz outro quadrado. Deixa eu pôr minha vela aqui, porque essa tocha aqui, eu tinha colocado essa tocha, mas acho ela muito forte. Aí, galera. Não, mas eu não quero aí. Eu quero. Ela não fica? Ah, ela só quer ficar ali, então que fique ali. Olha só, galera, vamos esperar, ó, o céu tá se pondo. O céu tá se pondo, aqui vai ficar, aqui embaixo vai ficar repleto de zumbi. Olha só. Nossa, o céu já ficou vermelho, galera. Por isso que fala que é noite da lua sangrenta, porque o céu fica vermelho. Isso aqui vai ficar repleto de zumbi. Só que na primeira noite, galera, não vem 300 zumbi. Tá certo? Não vem 300 zumbi. Vem uns 50. Nossa, tá dando medo. Eu tô com cagaço. Olha só, galera. O céu ficou completamente vermelho. Ainda mais essa chuva. Nossa, que medo. Que medo, galera. Tá dando muito medo aqui. Eu vou ser atacado por uma horda de zumbi. Só que como eu tava falando pra vocês, vai vir só 50. 50 zumbi aqui, galera. E 50 zumbi pra derrubar um prédio desse é pouco. Para derrubar um prédio desse, teria que ser uns 300 zumbis. Como vem 50, é muito pouco. Nossa, galera, que medo. Olha só. A noite da lua sangrenta. Tá vendo como fica vermelho? Ó, falta 20 minutos, galera, para o zumbi começar a aparecer. Eu nem vou ficar aqui na beirada para eles não me ver, porque nessa noite da lua sangrenta, galera, não adianta você se trancar dentro da casa. O zumbi vai perceber sua presença. Não adianta você se trancar, eles vão perceber. E como eu disse, para derrubar esse prédio tem que ser muito zumbi. Nossa, que medo, hein? Que medo, galera. Bom, deixa eu sair daqui para o zumbi não me ver. Eles vão me sentir. Eu não vou facilitar para eles. Ó,
Olha só, galera. Cadê? Deu 10 horas. Eu não quero nem saber. Eu vou me trancar aqui. Você lembra que eu falei? Ó, eu vou tirar, pessoal. Vou tirar a vela pra vocês verem. Olha só como tá escuro. Olha, eles já estão chegando, galera. Eles já estão chegando e eu tô com cagaço danado. Deixa eu pôr a vela. Você lembra que eu falei, se você ficar dentro de casa abaixado, ó, vou me abaixar, o zumbi não te sente? Ele não te sente, pessoal. Se você ficar trancado dentro de casa ou dentro de uma caixa abaixado, não te sente. Mas na lua sangrenta não interessa, ele te sente. Ó, tem um monte de zumbi lá embaixo, eu estou preso aqui, ó. Ó, reforcei, ó. Eu forcei ali de metal, aqui também, mas ali não. Ali não tem metal para reforçar, galera. Então, eu estou aqui com fuzil na mão, lá fora tá cheio de zumbi. Deixa eu tirar minhas coisas. Para cima, porque se eu morrer, eu não perco essas coisas. Pronto, não tem mais nada na barra. Deixa eu, galera, tomar uma água. Deixa eu comer um pouco de comida. Então, galera, muito zumbi lá embaixo. O zumbi quer me pegar e eu estou aqui com o maior medo. Preso nessa caixa. Olha só a gritaria, pessoal, de zumbi. Todos querendo me pegar. E só me resta, pessoal. Só me resta comer e beber aqui, dentro dessa caixa que eu tô preso. Bom, galera, tô preso aqui, lá fora tá cheio de zumbi. Olha, não adianta abaixar, eu posso levantar. Não adianta, galera, abaixar, eles vão se sentir do mesmo jeito. Estão escutando a barulheira lá fora? Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Quando amanhecer o dia, eu volto. Eu volto para mostrar para vocês o estrago que foi feito no prédio. Mas eles não vão conseguir me matar, eu acho. Bom, pessoal, curtam o vídeo, se inscrevam no canal, dê joinha aí. Se inscrevam no canal e... fala pros amigos, vem assistir, o Marcão, menino medroso. Até logo.